E aí galera, aqui é esse som, pra quem não sabe aí, é o FS 8000. Eu por enquanto tô apostando esses vidinhos, porque por enquanto ainda não comprei a placa de captura, que aqui eu tenho um Xbox 360 também, comprei há pouco tempo. Eu tava pesquisando aí no YouTube que tem muitas poucas pessoas que gravam pouco vídeo de Xbox 360. Aí eu resolvi gravar, mas por enquanto eu tô só gravando sobre o som, só. Isso aqui é o FS 8000, como eu já falei. Tem Gigasound. Tá desativado, ele fica fraco. 2200 watts de cada alto-falante. Vai até o volume 30. Dá uma ligadinha aqui nele pra vocês verem. Aqui, como vocês podem ver, o Gigasound está desligado. Agora eu vou ligar. A voz que conquistou o Brasil, DJ Duarte, inigualável. Unidos por um copo de Porto Nacional Tocantins, é isso mesmo, alô Gilson, Montana Ignorante, valeu Wilson, o Wilson e a Lara, forte abraço a essa moçada maravilhosa, Saveiro Atrevida, blá blá blá, concorrência, chega aqui não, Depois de um tempo aí, pra quem gosta de game, aí eu vou começar a gravar gameplay daqui a um tempo. Aí se eu não conseguir comprar uma placa de captura, eu vou gravar pelo celular mesmo, vou dar um jeito aqui de fazer um suporte caseiro aqui. Aí eu gravo umas gameplay online aí, offline, fazer GTA V campanha. Valeu galera! Se gostaram do vídeo aí, compartilhe, favorito, dê um like. Se inscreva no canal. Valeu!